Olá, pessoal! Tudo bem com vocês? Você é de acordo, a criança? Ô, meu filho, ó como ele é nojento. Não posso encostar nele que ele se limpa. Fala assim, gente, eu não quero que encoste em mim. Eu não quero. Tudo bem, gente? Vamos lá para mais um vídeo? Vamos, Tominhas? Então fala, Thomas, se você é novo por aqui. Já se inscreva no canal e ative o sininho. Ai, gente, ó, vamos começar esse vídeo com esses presentes. Eu tô curiosíssimo, deixa eu tirar o microfone daqui. Vamos abrir esse aqui primeiro, Gabriel? Pode abrir esse primeiro. É da Silvana Crespi. Silvana Crespi, o que será que temos aí, seu Henrique? Hein, seu Thomas, o que você acha que nós temos? Ela me falou, gente, mas eu não sei muito bem, não. Ah, então não é surpresa. Pra mim é surpresa, pro Henrique não é surpresa, então. Não, pra mim também é surpresa, porque ela falou, só que eu não sei o que que é, entendeu? Não, a gente não entendeu. Ela te falou, mas você não sabe o que que é? Ah, é uma coisa que eu não sei o que que é. Uai. Tá bom, vai, Henrique, abre. Vamos abrir. Ela falou pra mim, mas eu não sei o que que é. Tá, certo. Eu acho que ela trouxe de fora. Vamos ver se ela mandou alguma cartinha, que aí eu mostro pra vocês. Ó, a gente tava no meio do plantio, replantio. Jesus amado, gente. Lá vai. Tinha certeza. Oh. Nossa, que cheiro bom. Nossa, cheiro de shopping. Nossa. Fiquei curioso agora. Cheiro, não tem cheiro de shopping? Ou é de baixo? Não, cheiroso. Cheiroso, né? Cheiroso. É essa aqui mesmo. Tominhas. Que posso será, abrir, hein? Tominhas? Que será? Cheiroso. Cheiroso está. Gato é curioso. O Thomas tem todas as características de gato. Todas. Porque ele tem gato. De todos os gatos que não tem, ele tem todas. Tem gato que não é muito gato, né? Igual o Ike. O Ike não é gato, ele não sabe descer dali. Eu filmei no vídeo de domingo. Olha lá, ele quer pular ali pra pegar as coisas. Ele quer pegar esse? Então tá, fica. Você quer esse, né? Fica entretido aí. Enquanto isso eu vou... É que me dá arrepio. Tem cartinha, tem cartinha. É, papelão me dá arrepio. Vamos lá. Bom dia, Henrique, Gabriel e toda a turminha de casa. Estou mandando um pequeno mimo, espero que gostem. Um tapetinho, uma vela árabe na caixinha, um jarrinho árabe, um dinheirinho a ouro, 24 quilates com certificado. Então, foi isso que eu não entendi. Ela tinha me falado alguma coisa que era a ouro. Com olha só, estamos ganhando ouro. Gente, e eu não tinha entendido. Eu falei, tá, quando ela mandou, eu entendo. Eu falei, não vou encher o saco dela. Ela foi pra fora, é isso? Ela falou o lugar. Ó, esses presentinhos são do Henrique e Gabriel. Amo seus vídeos e continuem assim sempre. Obrigado pela atenção e pelo carinho com a gente, Silvana. Obrigado, Silvana. Obrigado a você, Silvana, pelo carinho. Olha o que ele tá fazendo. O que ele tá fazendo? Ele tá mordendo o lacinho e tentando abrir. Você quer abrir? Esse quer ouro. Ele já quer o ouro, né, Thomas? Você quer ouro? Gente, de onde foi? Ai, que lindo. Isso aqui? Eu esqueci. Olha. Mostra pra gente que a gente tá curioso. Olha que lindo. Certificado, é escrito certificado. Nossa, gente. Pera aí, quero abrir pra ver. 3 horas depois. Cuidado com o Thomas, que ele come. Vai comer ouro, Thomas? Nossa. Só sei que o negócio é chique, hein, gente? É bem chique. Nossa, tem até um certificado. Eu quero saber agora se ela foi pra fora, que lugar. Ela foi, eu preciso ler no WhatsApp. Ela tá pegando. Ela me mandou, vai com esse aqui, Tominhas. Ai, que lindo! Ai, que lindo, Henrique. Gente, que olha chique. A lâmpada do Aladim, do gênio. Vou fazer um pedido. Vamos fazer um pedido. Lindo, oh. Amei, que coisa linda. Deixa eu deixar aqui no preto pra vocês verem, ó. Aqui, gente, pra vocês verem, ó, que chique. Olha que lindo, gente. Olha, Henrique, tamo chique, hein? A gente tá muito chique, eu vou ficar de olho ali no Thomas. Silvana Crespi, a gente amou, com certeza. Ai, peraí, esse aqui é o ouro? Que é um dinheirinho? É, esse daí é uma lâmpada. Ai, mas também parece ouro, tudo que reluz é tudo, ouro. Mas, tudo que reluz é ouro. Deixa eu ver esse. Ah, tá, peraí. Isso aqui, o certificado é desse. Ó, e o que é esse? É um dinheiro de ouro. Tá vendo? Nossa. É um enfeite. Ah, tá escrito ouro aí, não tá? Gold, é. Então. Nossa, agora... que bonito. Onde é, gente? Dinners. É Dinners. Ó, minha mão toda preta. E aí, Gabriel, de onde é? Você que é bom em geografia? Ai, meu Deus. Eu esqueci. Eu não lembro. Ela me falou. Ah, ele sai. É um imã, Henrique. A gente tem acesso ao ouro aqui. Ai, deixa lindo. Eu ver. Deixa eu pegar no ouro. Ai, gente, pode pôr no bolso? Nossa, que lindo. A gente vai deixar. E é grosso, viu, gente? É uma casca dura. Põe no preto ali, que aí reluz. Eu vou abrindo outro aqui, Gabriel. Olha, que lindo. Eu vou pesquisar de onde é, porque eu não... Não, tá no WhatsApp. Não, mas é só jogar no Google o nome do banco de onde é. Olha que legal, gente. Ó, um outro enfeite aqui, um outro jarrinho, ó. Caramba, que legal. É muito ouro, gente. Que legal. Obrigado, legal. Amei. Super diferente. Ah, eu só não lembro, ela me falou de onde era. Ah, olha, esses tapetinhos. Sabe quem tinha muito desses tapetinhos? Mostra, minha mãe. É? Nossa, minha mãe tinha muito desses tapetinhos. Ó, que gracinha. Ai, meu Deus, esbarrei no microfone. Se chiar, gente. Olha, que legal. Nossa, lindo. Pera aí, eu vou ter que pegar meu WhatsApp pra ver de onde... Pra ver de onde veio. Eu também fiquei super curioso. Porque ela tinha me falado. Nossa, agora estamos muito ouro. Inxalá. Muito ouro. É, deve ser da Arábia. Não, ela falou. Pera aí que eu tô achando, gente. Que ela mandou um monte de vídeo de planta. Eu mandei mais 20. Ela mandou as rosas dela e o jardim, que é lindíssimo. Pera aí que eu vou ouvir o áudio aqui. Eu já vou esfregar essa lâmpada. Ouvi o áudio dela, gente. Ela falou que morou 7 anos na Arábia Saudita e que trouxe presentes especiais para pessoas especiais. Olha que amor, Silvana, obrigado. Agora sim, gente. Tô insuportável. Vou no mercado hoje e falar, sai, pobres. Meu dinheiro é ouro. Meu dinheiro é ouro, meu dinheiro vale. Vou na minha carteira. Sai, pobre, da minha frente. Gente, briga. É o banco que está escrito aqui mesmo? É Banco Central de Bahrein. Ela morou 7 anos na Arábia Saudita. Que legal, gente, diferente, amei. Né? Muito, muito legal. Brigadão, Silvana. Gente, vou abrir a próxima aqui, se o Thomas assim nos permitir. Mas peraí, e o cheirinho que a gente sentia? Eu acho... Uai, será que é... a gente... Será que tem mais coisa? Ou ela não, é o cheirinho... Ah, é daqui, borrifou. Ó. Não, sai da faca, menina. Eu acho que é o papel... Porque eu tô sentindo o cheiro. Não, eu acho que esse papel aqui, ele é perfumado. Será? Ele é perfumado. Nossa, mas bem perfumado, super gostoso. Não tem cara de cheiro de... Tem cheiro de perfume mesmo. Tem cheiro de shopping, não tem? Eu acho que ela borrifou um perfume dela aqui. Muito bom, por sinal. Perfume. Se for seu perfume, é muito bom. Banhado a ouro. E esse aí, de quem é? Então, esse aqui, porque assim, ela tinha me mandado num vídeo antigo que eu tinha caixa postal em Cesário Lange, mas minha caixa postal venceu. E eu tava recebendo, porque eu tenho cadastro no Melhor Envio, eu tava recebendo e-mail, sua encomenda voltou. E eu falei, gente, eu achando que era rosa do deserto, né? Mas não, ela mandou na caixa postal antiga. E aí voltou pra ela, ela mandou de novo. Entendi. Então, mas aqui falou que tem presente pra minha mãe, pra sua mãe. Hoje a gente ganhou ouro e presente pra todo mundo. É. Peraí. ó. Vai, filho. Esse é muito grande. Não, não é, porque esse é muito grande. Peraí, o certificado do ouro aqui. O certificado do ouro. Então, aqui, ó. Alguns presentes especiais para vocês que são mais que especiais. Henrique e Gá, espero que gostem dos presentes que fiz para suas mães e para Bá. E para vocês, né? Tem um ateliê de velas aromáticas artesanais cheirosíssimas. Então tem presente para todo mundo. Aí ela falou que faz joias afetivas. Ateliê e Labrum. Sobre nós, somos uma família empreendedora e todos os nossos produtos são feitos pelas mãos de 3 de nós. Ai, que legal. Então abre aí, seu Henrique, pra gente ver. O quarto integrante... Ah, tá, porque é um bebê. Ai, que lindo, olha, gente. Deixa eu ver, pode mostrar? Eu acho que pode, uai. Mandou, nós mostra. Que lindo. Não, tem gente que não gosta, que manda cartinha e fala, olha, leia em particular, porque não quer que... Ah, sim, mas como nenhuma das cartas está escrito isso... Ó, olha que delicado. Bárbara. Bárbara, então não vamos abrir. Eu vou sim, vem pro meu endereço, tô curioso. Depois eu colo de novo. Então se a Bárbara estiver vendo esse vídeo, Bárbara, esse é seu. Só que eu vou abrir bonitinho. Ai, que cheiroso. Então as duas caixas cheirosas, hein? Né? Ai, não sei nem se minha irmã assiste. Que lindo, gente, é uma velinha de flor. Que lindo, parece uma flor. Parece uma suculenta. Parece a flor... É. Aquelas suculentas que eu falo. Tem uma rosa que se chama Carnation, parece. Gabriel, me lembra de colar de novo isso aqui, porque não é meu. Bárbara, Gabriel e Henrique. Gabriel e Henrique. Ah, ainda bem que o nosso é adesivinho, ó. Thomas, você ficou com as caixas. Que aí eu consigo rasgar. Fica de olho nesse gato aí. Manual. Manual do próximo apaixonado por velas e do mundo. Depois eu vou ler. Nossa, Gabriel e Henrique. Abre! Nossa, cheirosinho, hein? Nossa, será que é de figo? A gente tinha uma vela de figo, uma delícia. Adoro vela de figo. Nossa, a gente ganhou uma vela. Meu Deus, o gato tá pegando tudo aqui, gente. Ai, Thomas. Ai, que bonito. Mostra pra gente, seu Henrique. Calma aí, eu tô abrindo. Eu adoro saquinhos. Adorei o saquinho. Thomas do céu. Lavanda perfeita. Abre aí. Calma, equilíbrio e bem-estar. Tô precisando de tudo isso. Ai, que delícia. Deixa eu ver. Ah, o Gabriel tem que... Nossa, muito bom. Muito bom também. Ele não sossega. Ai, amei. Vou deixar... Lavanda e o quê? Lavanda. Ah, não. Tá escrito assim. Lavanda perfeita. Mas tem menta, gerânio e lavanda. Tudo que eu amo. Calma, equilíbrio e bem-estar. Ateliê Labrum. Vela aromática vegetal, feita à mão. Que lindo, linda, né? Linda. Durei até tudo. Você gostou, Tominhas? Você gostou? Deixa eu deixar o da minha irmã aqui. Vamos abrir tudo, gente. Ela falou que tem presente pra todo mundo. Eu vou abrir. Veio no meu endereço. É crime, sabia? Abrir abri correspondência dos outros, eu sei que é. Mas tá no seu nome, né? Mãe... Por que o da Ângela é maior? Mãe Ângela. Então você abre da sua mãe. Eu vou abrir da minha. Então aqui é minha mãe. Ó, eu vou... Essa é da Carla. Eu vou abrir... Vai, Thomas, abre o da minha mãe. Da sua avó. Abre. Isso, obrigado. Abriu mesmo. Abre. Ele é treinado, viu, gente? Ele é treinado pra abrir encomendas. Ó, isso aqui é da minha mãe. Eu vou abrir porque, né? Eu acho que pode, talvez, seja a mesma vela. Porque as duas estão na mesma caixa. Olha que capricho. Pô, cheio de champanhe. Nossa, se eu gostar, eu não vou... Carlinha perdeu, hein? Se eu gostar... É um... Ai... Ai, água perfumada. É água de lençol? Carlinha perdeu. Será que eu posso abrir? Isso, abre da Ângela também, só. Mas vai, to. As nossas mães vão ficar sem, com certeza. Porque a gente amou. Nossa, que delícia. Do que é? Tem o cheiro. Muito bom. Pô, cheio de champanhe. Ai, não sei de que é o cheiro. Não é pra beber, hein? É de champanhe. Ai, tomou um golinho. Ó, deu até sede. Bom, não é? Nossa, muito bom. Muito gostoso. Isso. E tem mais um negócio. E se a gente pegar e no mercado comprar aqueles cheirinhos, sabe, do koala? Sei. E tira esse aqui, põe pra gente, mistura e dá pra minha mãe. Ideia. É uma Aí eu vou ser preso por estar falsificando o produto. Falsificando o produto. Gente, porque é muito bom mesmo. Não, eu pus na caixa errada, cara. Abre esse daqui, hein? Tem mais alguma coisa aí. Pera aí, vou deixar de lado. Aqui uma outra... Eu vou embalar tudo de novo, igualzinho, viu? Mas você vai devolver? Você vai dar pra sua mãe? Lógico, né? Fazer o quê? Ai, que lindo! Ai, que graça! Olha! E esse do quê? Poxa de champanhe também? Cheirando. É. Ela é lá de Águas de Santa Bárbara. A gente ia lá na cachoeira, mas... Ah, ela é de Águas de Santa Bárbara? Uhum. Ah. Ela falou que... Eu não lembro o tempo, não. Ah, gente, é porque eu falo demais. A pessoa manda pra mim 20 segundos, eu respondo com 4 minutos. A gente conhece a Água de Santa Bárbara. Então, aí a gente ia na cachoeira... Era hoje, né, que a gente ia? Não, fim de semana passado. Sábado passado. Só que tá fechado em manutenção. E aqui... Nossa, tem mais coisa? Ai, que bonito, parece. Ah, tá. Isso aqui é pra colocar. Ah, tá. Ó, mais ouro, gente. Ah, então é uma bandejinha pra pôr a vela e o aroma. Ah, que lindo. Peraí que eu vou embrulhar de novo bonitinho. Gente, olha, muito ouro. Muito cheirinho. Perfume. Adorei. Também amei, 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 amei. Se eu demorar pra ver minha mãe... Esse cheirinho vai ficar na nossa cama, hein? Sinto informar. Esse cheirinho vai ficar na nossa cama. Vem abrir da sua mãe, Cacau? Pode abrir você, mas eu acho que vai ser igual, né? O Tom já tinha aberto alguma coisa por aí? Parecia... Ele abriu, menino. Não, esse daí é de... Sofistiqué. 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 As notas daqui são flor mimosa, sândalo, íris e cardomo. Cardomomo? É isso. Sei lá, gente. Eu quero só sentir o cheiro aí. Sofistiqué. Vamos ver, o da minha mãe eu amei. É, eu também. Você também, Thomas? Vamos ver esse aqui. Cheiro de loja de rico, sabe? Loja de lençol 1700 fios. Nossa, bem gostoso. O outro é mais doce. E esse daqui é mais pro... É, ela escolheu certinho, porque nossa, minha mãe gosta. Amei os dois, eu vou ficar com os dois. Certeza que a gente fica com os dois, Henrique. Muito bom. Ah, a gente pode falar assim, ó. Eu não li que estava o nome das mamães. É, a gente pode falar, não estava o nome de ninguém. Então é igual, né? A bandejinha. É uma vela, uma bandejinha e esse cheirinho. O que mudou foi o cheirinho e a vela, né? Olha que lindo. Olha, deixa eu mostrar em cima. Ai, olha que bonito. Eu acho. Dourado também, hein, dona Ângela? Eu acho que a Lupe, né, que mandou, ela já falou com a minha mãe, porque minha mãe falou que ia ter, vai ter presente pra mim, filho. Então só que, ela tava sabendo, não vai dar. Só que minha mãe manda um áudio de... Minha mãe, gente, é um áudio de 3 minutos, outro de 4, outro de 7, 20 vídeos de planta, 20 vídeos de receita. Quando eu vou responder, ela, filho, tô ocupada, tô saindo, tchau. Não dá pra conversar com a minha mãe. Lupe, amamos. Nossa. Tudo. Ixi. Pera aí, deixa eu ver se eu fechei direito, já pensou? Vaza tudo no meu lençol? Muito obrigado, gente. Muito obrigado, a gente amou. Obrigado, agora eu vou arrumar aqui tudo. Deixa eu fechar o da minha mãe, né? Não, o da sua mãe, né? Esse da minha mãe. Nossa, ela vai amar também. Não esquece de colocar as cartinhas. Não, mas as cartinhas são nossas. Não, essa daqui, ó. Essa daqui faz parte. Ah, tá. Pera aí. E não essa vou arrumar aqui? Essa bagunça. Essa aqui é nossa. Muito obrigado. Esse é nosso mesmo, esse né? É nosso. Eu adorei o saquinho também. É tudo muito delicado, muito bem embalado. Muito bem feito. Eu vou deixar na descrição aqui o contato dela, tá, muito gente? Muito capricho. Muito obrigado mesmo. Vamos guardar aqui. Vamos e guardar. Eu vou fazer almoço. Bom dia, bom dia. Neblina que baixa, sol que racha. Gente, tá até garoando. Falei, ah, vai ser bom para as minhas orquídeas, né? Ó, eu já causei demais. Vou mostrar tudo para vocês. Tá bem cedinho ainda, graças a Deus. Não consegui ver o sol nascer. Ou não tá no horário dele ainda, ou realmente a neblina não tá permitindo. Mas eu quero plantar uma suculentinha que eu achei a coisa mais linda depois que eu tirei do vaso. Que é essa aqui, eu não sei o nome dela. Olha que engraçado o formato do caule dela. Parece que cristou. Tá vendo? Em cima do vaso, eu até falei, ah, ela tá esburacada, achei que fosse folhinha seca. Eu tirei, limpei as folhinhas. Gente, é o galho dela, ó. É o tronquinho que fica assim, aberto. Alguém sabe o nome dela? Eu não sei. Parece que cristou, tá vendo? Sabe planta cristata, que alarga assim, ó? Tá vendo? Eu adorei. Então vou plantar numa cuia. Achei uma graça. Eu vou plantar ela e mostrar um novo cantinho que a gente fez aqui. Eu já tô no meio da bagunça logo cedo. Tem terra, tem caixa de ferramenta. O que eu ia fazer? Pegar uma cuia. Agora eu quero escolher a menor. Eu acho que é essa aqui. Essa aqui é um pouquinho mais rasa. Ela vai ficar minúscula por enquanto, mas é a única cuia de barro que eu tenho disponível. Então eu vou plantar essa suculentinha aqui, porque vai ficar bem desproporcional, ó. Mas eu vou deixar esse vaso todinho pra ela crescer bem. Deixa eu pegar aqui o outro vaso. É vaso atrás de vaso. Pera aí, gente. Ai, que esse aqui tá com terra. Então, o que eu vou fazer? Só vou adicionar aqui um adubinho para enriquecer essa terra. Pegar com a mão, embora eu nem goste de pegar adubo com a mão. E vou colocar calcário também. Então, coloquei adubo rico em nitrogênio, coloquei adubo rico em fósforo e o calcário. Porque o nitrogênio faz a planta crescer, o fósforo faz a planta enraizar, equilibra, foi tudo. Pronto. Mexo. Terra preparada. Coloco aqui no fundo do vaso. Essa terra aqui, gente, é aquela que eu uso, sabe? Eu já ensinei aqui no canal substrato próprio para suculenta. Eu vou deixar o vídeo aqui na descrição. Consiste-se em areia de construção e casca de arroz carbonizada. Maravilhoso, elas amam, porque fica um substrato com boa drenagem, ao mesmo tempo retém um pouquinho de água. Nossa, gente, achei muito interessante o tronquinho dessa planta. Aí eu falei, ah, vou tirar, ela tava num vasinho. Olha uma minhoca. Jesus, minhoca tá atacada. Tá igual eu. Cadê o Rivotril? Olha aqui, ó. Deixa eu pôr ela num vaso. Pronto, ela foi morar ali no vasinho. Minhoca tá louca. Coloquei aqui a terra. Gente, demais essa planta. Eu só vou acomodar ela assim, ó. Só acomodar as raízes e deixar esse vaso pra ela preencher. Achei bem diferentona. Será que eu ponho pedrinha? Não sei nem se eu ponho pedrinha. Depois eu vou comprar aquelas pedrinhas menores, que vai ficar uma graça também. Achei bem diferente. Olha lá como ficou. Imagina depois, quando encher esse vaso. Gostei desse tronquinho dela. Aí vocês falam, né? Não, Henrique, que a planta tá morrendo. Não, gente, é diferente. Lindinha, né? Enfim, dá pra ver que ela, no sol, fica mais avermelhada, ó. Vou deixar aqui, depois eu vejo o que eu faço com ela. E aí, conforme ela for crescendo, eu mostro pra vocês. Mas vamos lá, vou mostrar pra vocês um novo cantinho. Primeiro que eu podei... Olha, o cheiro tá vindo aqui. Eu precisei podar de novo esse manjericão, gente, porque eu reguei. Nossa, mas ele caiu todinho no chão. Ele cresce... Gente, tô podando ele toda semana. Mas é lindo, né? Ó, ficou... Eu não caprichei muito na poda dessa vez, então não ficou tão arredondado. Ó, o que que acontece? Ali... Pera aí que eu vou pôr o tripé aqui no chão. Ah, ali onde tá aquele vaso de gerânio, eu tinha minha monstrinha, né? Que é a minha rosa do deserto gigante arábico. Mas eu não tava achando que ela tava evidenciada. Tava muito apagada. Eu tirei. Coloquei esse vaso de gerânio aqui, ó. Esse aqui é o gerânio arbustivo. Olha lá, inventando moda. Preciso até fazer uma limpezinha nele. Mas ele tá bem, eu adubei ele com semente de abóbora. Tá lá no meu Instagram o vídeo, gente. E as flores... amam e respondem super rapidamente a essa adubação. Semente de abóbora batida, só isso. Daí aqui... Ai, queria que vocês enxergassem bem, mas a neblina não tá colaborando, ó. Tem mais gerânio. Daí aqui ficava aquele vaso que eu levei pra lá. E aqui ficava esse vaso, né? Essa jardineira. Eu coloquei aqui, ó. Com 6 rosas do deserto, com pelos da Maria... Mas essas aqui, ó, como elas são simples, o que que eu vou fazendo? Eu vou podando para depois encher. Então essa aqui eu não quero nem colocar, expor o caudex delas. Eu quero realmente que elas floresçam e fique aí uma copinha cheia de flor. Aos poucos, tá, gente? Assim que perder essa florada, eu vou lá e podo elas. Aí o que que acontece? Aqui estava sem chover há mais de um mês. Falei, quer saber? Arrumei o cantinho ali, não é novo o cantinho, é um cantinho que a gente já tinha, mas a gente refez. Falei, vou colocar rede, vou colocar as almofadas. Gente, choveu. Só porque eu coloquei a rede. Gabriel, eu vou colocar porque não tá chovendo, né? Choveu, molhou tudo. Ó, a orquídea aqui, denfal, tá vindo aqui com flor. Ai, que linda, né? Aí aqui eu tinha um vaso de areca bambu. Tirei também, que eu levei ela lá pra cima. Coloquei a bromélia, ó, jasmim do Caribe. Eu ia regar ontem também. Eu não sei nem se a chuvinha chegou a molhar. Isso aqui é do vaso que eu quebrei, vou tirar. Aqui, essa ficus que eu podei, olha como responde com folhinha nova. Por isso que eu sempre podo em formato de bolinha assim. E essa bromélia que eu coloquei aqui. Ficou lindo, né? As almofadas trouxe pra cá, molhou tudo. Aqui, coloquei esse vasinho com suculenta, ó. Olha que gracinha. E tcharararã, ficou mais bonito no sol, gente. Mas olha como evidenciou a minha monstrinha. Olha que linda. Eu achei que evidenciou mais. Tá vendo? Então esse cantinho aqui, que eu amei. Aqui ela vai receber mais sol, vai florir mais. Ó, o tanto de botãozinho floral. Olha o tamanho dessa batata dela. Gente, isso aqui é tudo cara de ácaro, hein? Passar aqui um barragem. Ó. O tamanho que ela tá, gigantona. Olha essas pernas. Olha essas pernas dela. A bicha é grande, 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 grande. Deixa eu dar uma volta aqui pra vocês verem. Ó, de cima. Ah, eu amei. Achei que ela ficou muito mais evidenciada. Olha o tamanho. Jesus amado, gente. Isso aqui é pesada pra dedéu. Que é o código dela, ó. É lá do PEAN. Lindíssima. Então esse é um novo cantinho, com essa bonita aqui, ó, chamando atenção. Aí, sabe o que acontece? O suporte, a gente não confiou no suporte do vaso na grama. A gente deixou só o vaso na grama, não ficou bom. Aí a gente enterrou, tá vendo? O suporte, ele tem ali a base dele, mas a gente enterrou bem as 3 pontas e a base dele deu a firmeza, ó. Tá bem firme. Se Deus quiser, isso aqui não vai cair, porque aqui vem tá bem. Mas a gente fez vários testes, balançamos, esbarrei. Gente, eu amei. Ai, vou tirar uma foto aqui. Tudo nublado. Depois eu filmo nos outros vídeos aí pra vocês verem como ela se evidenciou aqui. Nossa, ficou linda. Gente, eu amei. Olha, um mês sem chover. Só foi eu colocar rede e as almofadas. Ontem deu uma garoinha. Não sei se chegou a molhar o solo, mas o tecido molhou. Uma pausa, porque eu vim diretamente do futuro. Gente, abri o dia, tô gravando um pouquinho depois. Só pra vocês verem agora com o sol, ó. Como fica mais bonitinho, né? Deixa eu dar a volta aqui pra vocês verem. Ó, com sol. Fica um dia mais bonito, aí dá pra ver melhor. As plantinhas até. Ó, até secou já a almofada. Enfim, vamos voltar aí pro horário atual. As flores aqui continuam a todo vapor. É, gente, choveu mesmo. Deu uma chuvinha boa. Olha, quanta coisa maravilhosa. Muito lindo, todo dia. Eu fico ansioso pra amanhecer, pra eu descer. Pra eu ver minhas meninas. Olha quanta flor. Ai, que lindo, né? Aí, o que que eu fiz aqui, gente? Plantei um monte de semente. Ai, mas eu tava perdendo meu espaço por incrível que pareça, estava acabando. Aí o que eu fiz, ó, tudo isso aqui é semente que eu plantei, ó. O Gabriel ficou impressionado, falou, Henrique, você tá exagerando. Eu falei, ai, a natureza tá me dando as sementes, eu preciso plantar. Gente, olha isso. Isso aqui foi tudo ontem que eu plantei. Então, ó, isso aqui é tudo matizada. Filhas da matizada. Aí a Marina, é tudo isso aqui, ó, filha da Marina. Vou mostrar ali a Marina de novo. Isso aqui é tudo filha dela, ó. Porque a Marina é essa aqui, né? É uma flor gigante, ó. E aí, o que acontece? Ela é uma ótima mamãe. Então, gente, essa Marina... Eu que dei o nome por conta da minha sobrinha, porque essa é uma planta de semente. Então, o que acontece? Só eu tenho essa genética que é igualzinha a ela, ó. Sempre vai vir assim, sempre vai ser uma boa mãe, porque é da genética dela, ó. Qualquer vagenzinha pega, a flor é grande. Então, as filhas dela podem não ser como ela. Eu não sou igual a minha mãe, puxei algumas coisas. Não é verdade? Então nunca vai ser igual. Só que eu cortei ela. Eu cortei ela aqui e enxertei nessas, ó. Marina, Marina. Então todas essas aqui vão ser iguaizinhas àquela. Então essas aqui são iguais, porque é enxerto. Então eu tô clonando, né? Peguei a mesma genética e coloquei aqui, ó. Então essas vão ser iguaizinhas àquela. As filhas não, né? Ninguém é igual a ninguém. Aqui a somalense. Tamanho da bicha. Gabriel falou, Henrique, de onde que tava essa planta que eu não vi? Eu falei, pois é. Do nada, a bicha se destaca, ó. Linda. Presentão da minha amiga Verônica. E vai ser mamãe também, porque eu tenho dedinho nervoso pra polinizar, ó lá. Vocês se lembram que eu replantei ontem, no vídeo de ontem, a areca bambu? E estava cheio de coquinhos germinando, gente. Por quê? Eu usei os coquinhos ali da areca de locuba como substrato. Germinou, foi tudo. Demorou, mas germinou. Ó. Plantei. A natureza tá me dando, Gabriel, pra que você vai fazer com isso? Eu falei, não sei. Mas, ó, eu fico com dó de jogar fora. Então, gente, eu plantei, ó, os coquinhos, ó, isso aqui tudo. Quer ver? Aqui eu taquei um monte. O coquinho da palmeira germinou dentro do vaso, enraizou. E aqui é o broto novo. Por que o broto tá branco? Porque tava enterrado. Tá? Isso aqui é a folha já, tava enterrada. Então, eu falei, eu vou plantar e, ó, ficando verde... Tá vendo? Isso aqui é tudo palmeira. Então, gente, vou até fazer a contagem aqui. Eu não sei quantas eu plantei. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 25 palmeiras, mais dezenas que estão aqui, mais dezenas que estão no outro vaso lá. Sabe por quê? Porque eu não tinha mais onde enfiar. Falei, pelo amor de Deus, taquei nesse vaso aqui. Ali tem um monte que vai germinando, depois eu vou vendo o que eu faço com elas. Mas eu fiquei com dó de jogar fora. Bem como isso aqui, ó. Pra mim, isso aqui, gente, é a perfeição da natureza. Como a natureza é próspera, né? Olha isso. Aqui é tudo galho, ó. Galho que eu enraizo, sementinhas... Jesus. Aí depois fala, né? Ai, tô com a vida corrida, não tô tendo tempo, mas também, ó, todo dia. Aqui tem mais de 50 mudas que eu plantei ontem. Daí aqui também, ó, a Ficus lirata, eu não sabia onde enfiar. Taquei aqui no sombrite por enquanto, ó. Então ela ficou aqui, ó, nesse vaso. Por enquanto só, gente. Depois eu vou ver o que eu faço com ela, mas é lindíssima. Eu vou ficando por aqui, vou sair agora. Um beijo pra vocês. Amanhã estamos... Amanhã é quinta? Então amanhã estamos de volta, gente. Beijo. Pera aí, beijo, tchau, nada. Quero mostrar uma outra coisa aqui, ó. Falando em natureza, que tá me dando prosperidade. Olha aqui, gente. As próximas vão ser essas aqui, ó. As sementinhas de girassol. Eu tirei aqui só pra mostrar pra vocês, ó. Mas ainda não tá pronta. Ó, tudo sementinha de girassol aqui, tá vendo? Ó lá. Então, o próximo passo é plantar... girassol, meu Deus do céu. Isso é prosperidade, ó. De uma sementinha que eu joguei aqui, olha o tanto que eu tô colhendo. Cada botão desse aqui vai vir com um monte de semente. Elas vêm da borda pro meio, tá vendo? Ó, é igual a florzinha fecha da borda pro meio. Então aqui, ó, na verdade isso aqui é uma inflorescência e as flores vêm aqui no meio do girassol, são várias. Então é isso, gente. Agora sim, beijo, tchau.